dia, pessoal. Hoje é domingo, 11 de dezembro. Tô fazendo uma caminhada aqui pelo meu bairro. Eu vivo na cidade de Palm Coast, na área Central Flórida. E eu tô gravando aqui para vocês verem qual que é um bairro aqui nessa região. Ali tem um cachorrinho querendo fugir. Ó, já vem lá de trás. Essa casa aqui tá para alugar, ó, for rent. E vocês vão ver alguns enfeites de Natal, mas é legal ver à noite. Eu vou fazer um outro vídeo à noite para vocês verem. Esse aqui é o estilo de casa da Flórida. Ele é um pouco diferente do estilo de casa do estado que eu morava, em Connecticut, que lá as casas eram mais assim de madeira, né? Aqui as casas, elas são todas por fora de tijolo, e dentro as divisórias são feitas de drywall, né, madeira, e depois eles passam massa, pinta, fica como se fosse realmente parede, né? Essa casa aqui tá enfeitada com enfeites de Natal inflável, né? Ó. E aí à noite ilumina tudo, fica bem bacana. Algumas casas, como essa daqui amarela, ela tem um telhado de com telha colonial. Mas a maioria tem esse telhado de borracha, que imita uma telha, né? Aqui tem muita casa em construção. Aqui, ó, essa é uma casa em construção. Aqui eles põem esse banheiro químico. Veja, é toda de tijolo por fora, né? Tem as vigamentos. E dentro as paredes, as divisórias são feitas de madeira. E aí, entre essa parede, tem uma espuma, né, que é um negócio térmico. E depois eles dão um acabamento e fica como se fosse realmente uma... como se fosse parede, né? Mas, na verdade, é madeira por dentro. Esse é um modelo de casa que eles estão fazendo aqui, ó. A maioria das pessoas que constroem essas casas aqui na Flórida, eles são latinos, né, que são chamados de... pessoas da língua hispana, que pessoas da Bolívia, Equador, Honduras, várias pessoas. E aí eles, a mão de obra maior são dos hispanos aqui na construção, nessa região do Central Florida. Bom, aqui nós continuamos com outros modelos de casas. Temos outros aqui. É bem legal, essa é a rua que eu moro, né? E aí nós estamos continuando aqui pra frente. À noite fica tudo bem iluminado, porque a maioria tá enfeitada de Natal. Ainda tem muitos terrenos vazios aqui, ó. Mas quando eu cheguei nessa rua tinha mais, já foram construídas acho que umas 6 casas aqui depois que eu cheguei. A casa que normalmente, se você der uma entrada de 30 mil dólares, eles financiam a casa para você, eles constroem um modelo de casa e você paga por vários anos aí, mais ou menos 1.000 e poucos dólares por mês, e você tem a sua casa. Se você tiver o Tax ID, né, que é tipo um CPF nosso brasileiro, qualquer imigrante que tiver, e se tiver um bom crédito, eles conseguem aprovar um financiamento de casa. Aí, isso aqui é uma casa nova que foi construída há pouco tempo. Ó, outro terreno aqui disponível, outro
lá na frente. Essa rua é bem grande. Isso daqui é a Boston Land. E aí eu vou mostrar mais quando eu sair dessa rua. Eu vou estar mostrando mais para vocês. Olha, tudo enfeitado de Natal. E a noite fica bem bacana, bem iluminado. Eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês. É a próxima parte, segunda parte. Aqui eu tô saindo da Boston Lane, né? Que é a rua onde eu moro, como eu já falei. Chego aqui nesse cruzamento. E a gente começa a sair dessa área residencial e indo para a área comercial, que é logo ali à frente. Como vocês veem, a gente não costuma ver pessoas na rua, a não ser alguém que esteja fazendo caminhada, alguma coisa. Mas a maioria das pessoas estão nos seus carros, então a gente não vê pessoas na rua transitando. Talvez aqui nessa parte comercial a gente vai ver algumas, mas normalmente nas áreas residenciais você não vê de forma alguma pessoas, a não ser alguém que esteja fazendo uma caminhada mesmo, se exercitando, mas é uma ou duas, não tem trânsito de pessoas. Cada um tem seu carro, pega seu carro, vai trabalhar, faz o que tem que fazer, volta, entra pra garagem e acabou a conversa. Não tem vizinho conversando, não tem o carro da pipoca, não tem o carro do ovo, não tem nada disso. Cada um no seu quadrado. Fez o que tem que fazer, pegou seu carro, entrou pra dentro de casa, acabou. Normalmente, para você interagir com as pessoas, você convida amigos para ir na sua casa, ou você marca em algum restaurante, em alguma coisa, para você poder interagir, né? Logo ali é o Outback, que eles chamam Outback, né? E a gente de vez em quando vem aqui, porque é bem gostoso. Tem um pãozinho maravilhoso de entrada também, assim como o Texas Roadhouse, que é outra churrascaria estilo americano, que eu também gosto muito. Então ali, aqui nessa cidade, as lojas, elas ficam tudo em plaza, né? Ali é um plaza ali em frente, onde tem várias lojas, restaurantes, consultórios. Não fica misturado. Área comercial para um lado, residencial para o outro. Logo lá na frente é o Home Depot, que é um local que vende coisas para material de construção. Tudo que você possa imaginar tem, onde tem aquela lista laranja, é o Home Depot. Então tudo que você precisar para construção de casa, acabamento, manutenção, tudo tem lá. E ali foi como eu falei, tem um Outback aqui, que é muito bacana. Gosto bastante dele. Aqui nós temos uma loja de móveis, né? Casa. Hoje é domingo, então assim, até o carro, tem pouco carro na rua. Ó. Logo à frente nós temos um posto de gasolina Shell. E eu tô indo caminhando e vou aproveitar e vou no Walmart. Depois do sinal ali na frente do semáforo, o Walmart fica adiante. E aí eu vou estar mostrando para vocês. Aqui na frente tem uma franquia muito famosa, que é o Chick Fil-A, que é uma franquia só de lanches à base de frango. Aqui nos Estados Unidos eles fazem fortuna com frango. E quando eu estiver próximo do Walmart eu vou estar mostrando para vocês. Agora eu cheguei aqui no cruzamento que vai estar muito próximo do Walmart. Por sinal, tem até um caminhão do Walmart ali, ó, que já vai abastecer. Aí aqui tem chafariz ali. Tem o Duck Donald's naquele outro lado, que é uma cafeteria também, muito legal. Vamos lá pro Walmart.
Tá bem próximo de casa, eu acho que não dá nem 10 minutos andando de casa até aqui, Walmart. Aí depois eu vou fazer um outro vídeo mostrando lá dentro do Walmart. Aqui o lago, aqui tem bastante lago aqui na Flórida. Aqui nessa cidade de Palm Coast nós estamos por um lado a 10 minutos da costa, para o outro a 15 minutos realmente da praia que a gente pode usar. É uma praia muito boa que a gente flaga. Aqui nós temos uma outra franquia, que é Steak and Shake. Olha aqui, ó. Steak and Shake. E eles têm uma proposta de um lanche mais natural, com menos conservante. É bom, mas não é totalmente natural, né? Aqui também um outro posto de gasolina. E o Walmart vai estar logo aqui à frente. Essa é a rede de supermercado e de tudo que você precisar tem aqui. É a mais popular dos Estados Unidos, a maior. Nós temos outras redes também, mas essa é a mais conhecida. E você tem tudo que você precisa, você tem no Walmart. E ali fica o Walmart. E no próximo vídeo eu vou estar filmando lá dentro para vocês verem. Então galera, eu cheguei agora da caminhada que eu estava fazendo, mostrando para vocês lá até o Walmart. E aqui é a minha vizinhança, que é a casa onde eu moro. Eu fiz uma decoração de Natal, mas vou fazer um vídeo mostrando porque a noite fica mais bonito. É isso, a cidade de Palm Coast é uma cidade, pensa assim, num grande residencial. E aonde toda a área comercial, ela fica dentro de plazas. Tem bastante restaurantes, bares, mas se você precisar de algo maior, como shopping center, baladas, você precisa ir para outras cidades, porque essa é uma cidade bem tranquila, né? Bem residencial. Tem hospitais, grandes hospitais também, a gente tem tudo que precisa, mas se você precisar de shopping center, baladas, ou para você ver estruturas maiores, de prédio, essas coisas assim, uma circulação maior de pessoas, um centro urbano maior, você precisa estar se deslocando para outras cidades, como Jacksonville, Orlando, Daytona é um pouco maior só do que aqui, e é isso, espero que vocês tenham gostado.